Na parte final do programa Gente Nossa, só quero dizer aos nossos amigos telespectadores que vamos então continuar com a conversa que eu tive com o Pedro Maia já no próximo programa do dia 28 de janeiro, porque é uma conversa muito interessante e a altura certa para falar deste produto de RRSP. E não só nesta altura, mas durante todo o ano devem de contribuir. Estamos mesmo a chegar ao fim. Quero só lembrar a todos os amigos telespectadores que também querem fazer parte do Dia de São Valentim para os Românticos, com gente da nossa no Radisson Admiral Hotel, com um jantar gourmet muito bem servido e também com a música romântica da voz do Carlos Borges, do São Luso, e o acompanhamento do Nelson Câmara. Vai ser uma noite fantástica e romântica só para os adultos, não é? E também o hotel está a oferecer quartos a um preço fantástico, se alguém quiser ficar à noite. Por que não tornar o dia de São Valentim? Dia de São Valentim é na terça-feira, dia 14 de fevereiro. Tornar esse dia num dia muito mais romântico, com a noite também no hotel Radisson. Estamos a chegar ao fim do programa. Quero desejar a todos uma boa viagem. Se vão viajar num grupo de inverno que está a partir hoje, seja lá por qualquer parte do mundo ou com gente da nossa para Punta Cana. E depois vamos voltar para aqui para o programa Gente Nossa para a próxima semana, com outro programa para todos os nossos amigos que infelizmente não vão ter oportunidade de sair daqui do Canadá nesta altura, mas podem sair mais tarde para Cuba ou podem sair para um outro sítio qualquer, mas sei que vão ficar bem e vão ficar aqui na companhia de gente nossa. Pode ver este e outros programas visitando o nosso portal da gentetv.com, também no YouTube, assim como também nas nossas redes sociais. Obrigada pela sua companhia neste sábado de manhã, dia 21 de janeiro. E até para a semana. Um beijinho a todos. Bye bye. Até sábado. Chin Radio and TV International, celebrating 50 years of multicultural broadcasting.